parée? Est-ce qu'elle parée? Est-ce qu'elle chauffée? Si nous chauffer, le bébé.
Tio, nessa capacidade da melhor se te dizer que tá nessa. Ria burguesa, dona é burguesa, Lore, Chovil burguesa, Santa Maria, Aici burguesa, Memona, Aici burguesa, Yeah.
Satanás, caminhona. O Senhor, e orai, porque está tudo. Simos, vamos a Zaza, vamos a Zaza, vamos a Zaza, vamos a Zaza. Comece a Zaza, Simos. Tudo é uma futebol, Roberto. Roberto, lá uma futebol, Roberto. Tudo é. Deblie mais frente, não, hein? Oh, oh, Pepla, Krik, Krik, Capitano Bacabon, Capitano Bacabon. Sacou que não tinha mais! Sacou que não tinha mais! Você sabe que é Roberto Freca com sa? Você sabe manger! A tua, Thank you.